Pessoal, eu quero apresentar para vocês um aplicativo aqui chamado Amino. É um aplicativo que possui diversos tipos de comunidade que você pode entrar e interagir. E eu quero convidar vocês para participarem comigo lá da comunidade do Cuphead Amino. Lá a gente pode fazer diversos tipos de coisa, como por exemplo fazer postagens de fotos, assuntos diferentes, participar de chats com as pessoas da comunidade, participar de quizzes. É um aplicativo muito bom que eu fico às vezes passando horas ali, simplesmente olhando as fanarts do Cuphead, uma coisa que eu gosto de fazer bastante, ver os diversos tipos de fanarts que a galera posta. Inclusive, postei lá uma enquete que eu quero que vocês comentem lá e votem, que possivelmente também vai virar um vídeo aqui do canal e eu vou mencionar aí alguns comentários. Então, vai lá e participa. Estou ativo no chat também para quem quiser falar comigo lá no Amino. O link aí está na descrição. É bem estranho hoje em dia como jogos AAA acabam não explorando tanto a dificuldade elevada. São poucos jogos que fazem isso. Os mais recentes eu poderia citar como Dark Souls e o Nioh. Mas às vezes muitas pessoas procuram desafio a mais em alguns jogos e acabam não encontrando jogos que vão te desafiar, que vão te fazer persistir até você conseguir passar de alguma determinada fase ou de algum determinado chefe ou inimigo. O engraçado é que os jogos indies estão recheados de jogos desse tipo. Diferente dos jogos com orçamentos mais elevados, os jogos indies possuem uma gama variada de jogos difíceis, exploram mais a insanidade e que faz os players passarem mal e muitas vezes. E hoje nós iremos falar desses jogos aqui. Vou falar para vocês os jogos indies que eu joguei, que são os mais difíceis e que vão fazer você querer às vezes quebrar o controle e passar um pouquinho de mal. Lembrando, se tem algum jogo aqui que eu não mencionei, deixe aqui nos comentários também, que às vezes eu posso até conhecer jogo novo indie aí que é difícil. Então não se esqueça de comentar. Então nesse vídeo aqui são dicas de jogos aí interessantes que eu joguei, jogos que são muito bons também e que merecem a devida atenção do jogador, que eu recomendo aqui nessa lista. Antes de eu começar o vídeo, então, eu peço para você deixar o seu like aqui embaixo, se inscrever aqui no canal e me seguir nas redes sociais. Os links estão aí embaixo. Então, vambora para que os jogos indies mais difíceis que eu joguei. Abrindo a nossa lista aqui, eu já vou começar com um indie até bem recente e que foi muito famoso. Foi uma espécie de quase viral, podemos dizer assim, no YouTube, que é o Cuphead. O Cuphead, ele foi aí liberado pela Microsoft, mas é um jogo com desenvolvimento indie. E esse jogo, ele é incrível. Cuphead é um jogo estilo Running Gun, que você tem que passar fases andando em câmera side-scroll e atirando nos inimigos, e são bem difíceis. Mas o ponto mais forte do Cuphead, pra mim, são os seus chefes. Os chefes são os que mais marcam, embora o jogo tenha fases, são as fases dos chefes que são as mais marcantes de todas. E os chefes de Cuphead são complicadíssimos. Coisas de você tentar mais de 20 vezes e você morrer. Até você pegar todos os padrões e o reflexo para matar aquele chefe, você vai sofrer, você vai passar mal. Tem chefe que eu parava de jogar o jogo para só voltar a jogar no dia seguinte com a cabeça mais fria. E eu conseguia passar bem mais fácil porque você realmente às vezes se estressa um pouco com o nível de dificuldade desse jogo. Um jogo belíssimo graficamente, com uma jogabilidade belíssima também, que com certeza merece ser testado aí por os viciados de jogos difíceis. O segundo jogo aqui da lista, eu acho que talvez esse seja o menos difícil, mas ainda assim ele é complicadinho, e é o Hollow Knight. Esse jogo aí que tá chegando, inclusive, a sua última DLC, então você já pode pegar o jogo aí com a DLC fresquinha para poder jogar. E o Hollow Knight, ele é um Metroidvania, alguns elementozinhos ali de Dark Souls, e a dificuldade dele é de fato bem elevada, principalmente também nos seus chefes. É um jogo que você tem um mapa gigante, você vai andar pra lá e pra cá, enfrentando os inimigos, tentando descobrir mais sobre a história. Graficamente também, um jogo 2D muito bonito, com uma trilha sonora excelente, jogabilidade excelente, e eu particularmente, eu já falei até em outros vídeos aqui, eu considero Hollow Knight um dos melhores indies que eu joguei na minha vida, então eu recomendo totalmente, tem até a história dele aqui no canal. Zera esse jogo aí e depois vai lá ver a história do jogo, que é muito boa. O próximo jogo aqui na nossa lista está o Salt and Sanctuary, e esse aqui é um dos que a gente mais tem, que é parecido com o Dark Souls. E embora ele seja no estilo Metroidvania também, com aquela câmera de plataforma que você atravessa e pode ir e voltar nos locais, esse jogo aqui ele tem muitos elementos de Dark Souls na sua jogabilidade em geral.
A gente tem sistema de saus, que é a mesma coisa de almas, que você pode fazer upgrade. Você tem diversos tipos de armas. Armas de duas mãos, armas de uma mão, armas que vão deixar você mais lento, armas a longa distância, armaduras. Cara, é um jogo bem rico. É inclusive considerado um dos melhores jogos estilo Souls que existem. Também aí um indie muito bom e muito caprichado, muito bem feito. Então é outro jogo aí que eu recomendo bastante. Super Meat Boy aí eu acho que é um dos indies bem conhecidos, inclusive pela sua dificuldade. O jogo tem uma história bem interessante por todo o seu desenvolvimento, pelo fato dos desenvolvedores terem batalhado muito para conseguir fazer esse jogo aí. É um jogo bonito, não é tão novo assim, mas graficamente tem umas animações muito bem feitas. E é um jogo que você controla um pedaço de carne, como diz o nome. E basicamente é isso, você tem que usar a carne para deslizar nos diversos cenários que você passa do jogo. Ele começa a princípio em cenários simples, mas vai ficando bizonho e complicado. Cada cenário vai ficando cada vez mais difícil e exigindo muito reflexo dos jogadores. Também um jogo muitíssimo bom, que eu recomendo. Esse jogo aqui é um jogo que ainda vai sair, mas ele tá perto de sair. Talvez quando você esteja vendo esse vídeo, pode ser que ele já até tenha saído, que ele tá pra sair em agosto de 2018. Eu não posso revelar muitos detalhes dele aqui, eu tô com o jogo já, eu tô jogando, graças à desenvolvedora, mas eu só posso revelar detalhes um pouco mais pra frente sobre esse jogo, inclusive vai ter análise dele aqui no canal, que é o Dead Cells. O Dead Cells, eu vou falar as informações básicas, porque teve várias gameplays dele aí, dos alfas, e é um jogo roguelike muito bom. E o que seria isso? É um jogo em plataforma, estilo Metroidvania, que você vai explorando as áreas e você pode ir olhando no mapa. Só que a diferença é que se você morrer, você volta pro início, perde todos os seus itens e tem que progredir novamente. Só que o jogo tem uma pequena progressão, que seria isso? Você coleta alguns itens que você pode progredir no jogo, conseguir armas melhores, conseguir alguns bônus, que quando você morre, eles vão com você. E tem diversos mapas no jogo, com uma variedade bem interessante de inimigos, chefes difíceis. É um jogo bem difícil, que você vai morrer, repetir, e seguir em frente. É um jogo com uma jogabilidade muito boa também, com os controles muito responsivos, animações bonitas, e é show de bola. Tá aí um joguinho simples, também roguelike, que eu passei alguns meses jogando e viciado nele. É o Rogue Legacy. O Rogue Legacy tem todos os elementos ali de também um roguelike em plataforma, em que você enfrenta vários e vários inimigos e você vai avançando. Porém, se você morrer, você volta tudo de novo. Com fases também geradas proceduralmente, igual o Dead Cells. Fases que, quando você morre, a fase nunca é a mesma. Embora o estilo ali da fase, os inimigos sejam os mesmos, as posições e os locais são totalmente diferentes. E o diferencial aqui do Rogue Legacy, além do Dead Cells ser bem parecido com o estilo dele, é que quando você morre, você não joga com o mesmo personagem. É, na verdade, uma árvore genealógica. E alguns desses personagens possuem alguns defeitos. Alguns defeitos mais simples, outros defeitos maiores. Um deles seria, por exemplo, alguns personagens que, por exemplo, não enxerga a cor. Então a fase fica toda preta e branca. Outros que tem gigantismo, então o personagem ele é muito maior. Outros que eles são nanicos, então eles ficam muito pequenininho. Tem personagens que tem problema de flatulência, é. Tipo, não muda em nada o jogo, só que seu boneco ele anda, às vezes ele solta uns peidos. É uma parada muito louca, é engraçado também de se ver. E muda o estilo de você jogar, né? Nem sempre é o mesmo personagem, cada um apresenta às vezes um problema diferente. Muito bom também e eu recomendo pra caramba. Pra fechar aqui nossa lista, eu acho que eu não poderia ter feito essa lista de jogos indies difíceis sem I Wanna Be The Guy. Mano, I Wanna Be The Guy, a palavra que eu posso resumir esse jogo é troll. Esse jogo é basicamente troll. Ele é um jogo de ação-aventura de plataforma, e o interessante dele é que ele apresenta, além da dificuldade, ele apresenta diversas referências a jogos 8-bits, que é o que ele se inspira totalmente. Seu gráfico todo é de jogos 8-bits. Então você vai ver referências aí a Mega Man, a Zelda, a Mario, até algumas partes dos cenários são reaproveitadas desses jogos. Só que o interessante desse jogo é que você controla um bonequinho que sai por aí atirando, que apresenta diversos tipos de munições que você pode matar seus inimigos. Só que a maior dificuldade do jogo é basicamente o cenário. Por quê? Ele exige reflexo pra você passar em diversas partes por ele. E ele é troll, porque como por exemplo, você tá andando e do nada sobe um bicho ali e te mata, cai alguma coisa na sua cabeça. Ele me lembrou um pouquinho até o Cat Mario. Menção rosa aí pro Cat Mario também. Quem já jogou vai saber. E do nada aparecem umas coisas que você tem que decorar basicamente o caminho que você tem que fazer.
Não é habilidade nem nada, é basicamente decoreba. Então você acaba se frustrando querendo quebrar o controle porque você tá passando ali e do nada cai uma plataforma na sua cabeça e você fica muito bolado. Isso resume a Wannabe The Guy. Um jogo bem desafiador, bem difícil, acho que o mais difícil aqui dessa lista, poderia dizer. Quem gosta aí de passar mal vai curtir. E só pra finalizar aqui, eu quero mencionar dois jogos aqui na nossa menção honrosa. O primeiro é A Lenda do Herói, um jogo aí brasileiro e muito bom também. Que a princípio ele começa fácil, depois ele se torna bem difícil, o que me surpreendeu bastante. Em alguns momentos as fases são bem complicadas e os chefes te matam com uma frequência bem elevada. Um jogo aí que eu apoiei, inclusive, nessa fase de desenvolvimento. E ele me surpreendeu pela dificuldade. Além dele ter uma proposta muito boa de cantar conforme as suas ações no jogo. E conforme você passa em algumas áreas. As músicas são muito bem feitas. Ele, inclusive, recebeu uma DLC até com a voz do Detonator lá do Massacration. Pra quem conhece aí a banda, vai achar bem da hora. Eu recomendo. As músicas são excelentes e o jogo também. O outro aqui é o Bloodstained Curse of the Moon. E esse jogo aí, ele relembra muito o Castlevania do Nintendinho. E ele é bem difícil. Eu só não coloquei ele aqui na nossa lista principal pelo fato de que você pode escolher a dificuldade. Ele não tem uma dificuldade fixa igual os jogos aqui. E na dificuldade mais fácil, por exemplo, você não toma um knockback, que é quando os inimigos te atacam, o seu personagem ele vai pra trás. Isso às vezes te derruba de plataformas, o que perturba bastante. Eles removem isso. E também você não tem vidas, ou seja, quando você perde todas as vidas, você volta lá pro início da fase e não no checkpoint. No modo mais fácil, você não volta lá pro início, você sempre vai voltar no checkpoint, o que facilita bem o jogo. Se você quiser jogar o jogo aí na dificuldade melhor mesmo, é a dificuldade aí difícil dele e não a casual que ele tem. Mas também é um jogo bem desafiador que eu recomendo, excelente aí pra lembrar os jogos antigos também do Nintendinho. Então esse daqui é o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Deixa seu like aqui embaixo, se não é inscrito no canal, se inscreve aí rapidinho, clica no botão aí, é muito rápido pra poder fazer isso. E eu fico por aqui, se quiser baixar o aplicativo para receber as notificações aqui do canal também em tempo real, eu agradeço. Grande abraço, até o próximo vídeo e fui!